Salve, salve, amigos Grão e Sonha! Sejam bem-vindos a mais um vídeo do Redstone Club! E hoje com a sessão trazendo de volta a raid por dentro. Em especial hoje, Naxxramas! Fique com a raid! Só pra gente relembrar, Nax foi um dos modos de aventura de Redstone. Pra quem não conhece, Nax de uma forma geral era dividida em 4 distritos. Aracnídeos, Distrito da Peste, Distrito Militar e o último distrito, agora não tô lembrado o nome, a gente vai ver daqui a pouco. Mas o que importa é o seguinte, pessoal, a gente vai ver várias referências de card de Redstone, várias referências de bosses que foram da expansão de Redstone e alguns cards misturados em geral. A gente vai trazer tudo para vocês conhecerem como é Naxxramas. Então, vamos trabalhar. Então, atravessando a porta em frente, nós vamos encontrar o primeiro boss de Nax. Eu não lembro ao certo se ele está no modo aventura. Com certeza, ele não existe uma carta dele. É o Anub Recan. Chegamos a mais um boss de Nax, pessoal. Essa aqui é a Gran Viúva Firelina. Ela está como um boss da expansão. Ela não virou um card. Vocês podem encontrá-la em Nax, como está mostrando, ou na expansão do Redstone como um boss da expansão. Não precisaremos ir muito a fundo para encontrar nossa primeira referência em termos de card. Esse também foi um boss da expansão em Hearthstone. Estamos falando da aranha gigante e perigosíssima Maexna. Em frente aos senhores aqui, vocês podem contemplar nossa primeira carta básica de Redstone em Nax, o Garrágula Litopele. Aqui temos mais um boss que fez parte da expansão de Nax em Redstone. É ele, Note, o Pestífero. Também no doco da sua graça aqui em Redstone, Raygun, o Sujo. Ele também foi um boss de Redstone, mas não se transformou em nenhum card. Conseguem adivinhar quem é aquela figura lá do fundo? Provavelmente ele deve estar associando o nome ao personagem, mas ele é o nosso querido e amado Repugnus, uma das cartas mais importantes do jogo até então. Ela é uma referência de boss no Hearthstone e um card lendário que veio com a expansão com a aventura de Nax. Após matar Repugnus no distrito dos construtores, vamos para o distrito militar. Nosso primeiro boss no distrito militar é um instrutor razoável, que ele não foi colocado como card, mas apareceu na forma de boss.
Em frente a vocês, guys, estão os quatro cavaleiros do Apocalipse. E um deles é uma carta lendária bastante interessante, que é o Barão Rivendare. Está longe demais. Feitiço ainda não foi pronto. Preciso chegar mais perto. Não tenho algo. Como deve ser? Convence ao poder do flagelo. Mas que vamos nos fugir? E é isso que temos para hoje, galera. Parabéns por assistir o vídeo, obrigado. Sejam bem-vindos ao canal Insônia. Não esqueça de favoritar e dar aquele like geral. Comentários serão respondidos todos. Um grande abraço e até o próximo. Valeu, galera. Fui!